Atenção, prepara para o pouso. Durante o voo.
ao sair do avião, certifique-se de levar todos os seus pertences de mão. A partir deste momento, você pode utilizar seus equipamentos eletrônicos normalmente. Aproveite este voo para acumular pontos e utilizar todos os seus benefícios para voar mais com o nosso programa Latam Fidelidade. Esperamos recebê-los a bordo em uma próxima viagem para que juntos cheguemos mais longe. Portas em manual, crochê confirmado.